De Loud, hoje pra vocês um vídeo completamente diferente com o nosso narrador querido aqui, Mob. Opa, novamente aqui uma honra estar aqui neste lugar, podendo narrar aí com o meu companheiro de equipe aí. Como é que é? Coringa Bueno? É, Coringa Bueno e... Mob César Coelho. Muito bom. Galera, é o seguinte, no vídeo de hoje vocês vão reparar aí como a estrutura de um futebol mudou dentro dessa querida equipe Loud. Hoje a rivalidade vai ser bem grande com dois times competitivos, mas peraí, rivalidade de quê? Hoje finalmente vai ter o futebol oficial da Loud. Mas vocês estão achando assim... Ah, só mais um videozinho de futebol. Não, hoje a gente tem narrador, hoje a gente tem comentarista, hoje a gente tem repórter, Troféu, hoje a gente tem muito juiz grande. e hoje a gente tem um começo de uma nova história, porque o time que sair daqui ganhador poderá jogar com outros setores da Loud, já que a Loud já tá enorme. Então é isso aí, gente. Hoje a gente vai acontecer aqui o grande jogo mais esperado aí, emuladores contra mobile, que vai acontecer aqui na arena da Loud. Da Loud, exatamente. A gente pegou, acabou de... Ele falou... O estádio Loud. Mas sem muita enrolação, antes desse vídeo começar, a gente já vai chegar apresentando pra vocês os times muito boleiros com vocês, emuladores! A gente pode ver de cara aqui chegando o da Cruz, que a gente pode... A gente vê que... A gente vê que esse aqui realmente é jogador. Muito bom. Esse joga, esse aqui, o Bach, ele é aquele famoso que chega reclamando da chuteira, toda Muito hora bom. tira, coloca de novo. A única pessoa que reclama de tudo é você, no caso, tu Irmão, reclamou. você que é jogador, você é jogador, não faz por Sem muita enrolação, com vocês, Mobile! Olha! Não, o engraçado foi, você viu o nome da vila? A passada dos caras. É o seguinte, os times já foram apresentados, vocês já viram as fotos aí, mas a gente tem toda a equipe técnica por trás disso pra fazer hoje todo o monitoramento desse jogo. Com vocês, Bruno Playharder. Muito bom, O que você tem a dizer sobre esse lindo jogo que vai acontecer aqui hoje na Arena da Já Loud? começou feio os caras entrando, né, mano? Não, eu acho que começou bonito até cara porque os entrou feio. emuladores têm um grande jogador. Caraca, temido vamos cagar. Braddock, mano, Dodok aí, velho. E Dodok essa engraçado, cobertura hoje vai ser muito boa, porque a gente tem aqui também Babi! Que é a nossa juiz. Você é juiz aqui, não vou puxar saco pra nenhum lado, beleza? É isso. Isso aí. A gente quer justiça aqui. Então, vamos começar nosso grande jogo aí, que tá um tempo que eles estão combinando os emuladores contra os mobiles. Eu tô querendo ver esse jogo aí. São dois times grandiosos, muito fortes. Grandiosos. Eu acho que eu inventei essa palavra agora. Pelada no meio do campo aqui, entendeu? Tô com medo disso. Então é isso aí. Se vocês já curtiram a ideia desse vídeo, estoura o botão do like, se inscreve no canal. E Já vamos comenta agora quem que você acha que vai ganhar. para um grande jogo. Bora! Bem, amigos, vamos agora então para conhecer como que os jogadores estão se sentindo. É isso que a gente quer saber, a galera de casa quer saber. Vamos puxar aqui já a JJ, conhecido aí por seus anos aí, vários títulos. JJ, conta pra galera de casa como é que tá a expectativa aí pra essa primeira partida aí, como é que tá empolgado, tá ansioso, tá disposto, como é que tá aí pro primeiro jogo? Ah, mano, como vocês sabem, né, que é um jogador muito atlético, né, por se dizer assim, né, que todo dia treinando, dando duro aí. Mentiroso! E vocês sabem que o desempenho vai ser muito bom, então tamo junto, arrasta pra cima. Olha só, o pessoal ali falou que assim, ó, Hoje não tem como, não tem segredo, não tem regedite, nada vai te salvar aqui hoje. foi o que eles estavam falando lá. O que você tem pra dizer em relação a isso? Mano, acho que eles são meio papudinho, mas aí bora ver na hora do jogo mesmo se eles são isso tudo mesmo. Eita, o clima tá ficando tenso. Vamos falar Da hora, velho. Quem chamou a responsa foi o da Cruz. Tamo aqui com ele. Da Cruz já jogou em 4 times, já tem 8 títulos profissional de futebol de campo, já jogou no exterior, seleção brasileira sub-14. Da Cruz, conta um pouco da sua história no futebol aí. O que você espera pra esse jogo de hoje? Ah, cara, Nossa. sempre gostei de jogar futebol, a gente tá aqui, um jogo muito importante, mas ainda vai jogar brincando, né? Ser feliz, colocar o futebol alegria aí. Mano, jogar o que a gente sabe e é bola na rede. Ai, pera aí, não vai embora não, pô. Senhora, por que tá correndo? Que cidade tu já jogou aí futebol semiprofissional aí, escolar, colegial? Já passei no Santos, fiquei um mês lá, aí machuquei o joelho, depois São Bento. E, mano, joguei fora do país também, futebol universitário, umas paradas aí. Então os caras não vão entender nada. Não, Ah, Não vou cara, ser esse humilde vídeo aqui, tá não. no É isso, vamos lá. Agora vem cá. Vamos falar com eles agora. Os mobile estão ansiosos. Vamos falar com ele aqui, com o Vini. Com o Vini aqui, ó. Grande Vini.
Nossa. Nossa senhora. O pessoal tá falando lá que você não troca, que você é grande só na altura mesmo, que no jogo não vai arrumar nada. Na altura mesmo? Chama o Jordan. Foi ele mesmo, foi ele mesmo. Ele veio me peitar então. Vem cá, pode parar, vem cá, Jordan. Aí, você acha que vocês vão conseguir ganhar então hoje? Mano, tipo assim, eu tenho confiança pra caramba no time. Eu sei que o Will joga, eu sei que o Bravo joga, eu sei que o Cronos pega muito no gol. Cauã eu não conheço muito, mas deve dar pro gasto. Então, minha tropa, vamos que vamos. Título é nosso, pai. Tudo nosso. Eu sou mobile, fi. Respeita. Os mobile estão ansiosos, galera. Então vai começar, mano. Confere aí, deixa o likezão no vídeo, compartilha, que agora é a hora da verdade, beleza? Chegou o dia que eu, você, todo mundo aqui sonhou, mano. Mas deixou de ser sonho. É realidade, tá na nossa mão. Nós vai precisar deixar as duas pernas dentro do campo, nós vai deixar, entendeu, Elizinho? Você vai falar aquele discurso que você falou aquele dia e vai dar muito certo, irmão. Arrasta pra cima. Não, aquele lá, irmão. No treino. Hoje, seguinte, eles não têm teclado, não tem mouse, não nada vai conseguir fazer. Não vai acompanhar. Da hora, viado. Vai mostrar a força do mobile. Bora, no Vai começar a partida, estou aqui com os dois capitões. Acima de tudo, eu quero amizade, não quero farpas. Jogo limpo. A única coisa que eu quero ver hoje chorando é o céu, sem choro, beleza? Quem ganhar vai escolher o lado. Tá no coroa. Nós dois. Lógico que eu jogo bola. Eu jogo, mano, quanto tempo? Eu tenho, mano, já fui pra baixada. Mano, nossa, eu jogo do aula. Cara. Aperta o timão amigável aqui entre os times aqui, por favor. Boa sorte. É isso aí, agora eu vou pegar a bola lá. Começou o jogo. O jogo está autorizado. Lá vai o Vini já tá avançando, tocou pro Brabox. Lá vai Brabox, de calcanhar. Bak já tomou no jogo, Bak tá pensando, tá olhando, tá pedindo pra alguém passar. Elizinho já tá passando à frente e ele tentou. Que isso? Pro Brabox, lá vai Brabox, de calcanhar. Bak já tomou no jogo, Bak tá pensando, tá olhando, tá pedindo pra alguém passar. Elizinho já tá passando à frente e ele tentou. Caraca! Eita, O John já vem com a sua primeira participação tomando a canetada. Bom, o engraçado é que o Da Cruz tentou. Da Cruz não, o Cauã, eu esqueci de falar o nome Meu dele. Deus, cara. O povo tá esquecendo. Eu me bolei, mano. Lá vai, Bak tá com a bola. O futsal começou bem movimentado, mas daqui a pouco todo mundo cansa. Olha o time do emulador quase fazendo... E o goleiro já iria dar a frangada na primeira oportunidade. Qual que é seu palpite pro jogo de hoje? Bom, eu acho que o jogo tá muito equilibrado. Lá vai o Cronos, ele tá mostrando o talento dele todo que ele não tem. E o Will já deixou passar a bola. Lá vai o Vini com ela. Vini tá tentando criar. Bak tá marcando muito. Lá vai Brabox. Passou pro Cauã. Cauã levantou pro Will vai fazer Bradock. Bradock no gol! Meu Deus! Meu Deus, é quase foi o gol! O que você acha que faltou nessa jogada? Gol! Nossa. Da Cruz. Mostra que tem talento, Da Cruz. Vai tentar quebrar o seu adversário que também é na luta. Passou pro Brabox, Brabox vai fazer, chutou! E um trabalho pro goleiro. E olha que o goleiro, se precisar dele, fudeu. Bak! Vai tentar chutar! Cronos agarrou! Vini! Vini! Passou! Calma! Vai fazer! Quase! Bradock mostrando pra que veio. O time verde tá avançando muito bem, mas agora o time vermelho já tá tentando chegar novamente. Lá vai o Bak. Bak tá olhando pro Brabox. Tentou avançar pro Jordan e o Brabox cortou. O John parece cansado, parece que ele tá jogando bola tem 3 horas e olha que só tem 3 minutos. Muito bom também, a gente pode considerar que o John foi o primeiro jogador a pedir substituição com 2 minutos de jogo. E olha que não tem nenhum... E aí a gente continua com o jogador caindo sozinho já. Esses são nossos simuladores. Vai pedir substituição. Bak, tentando criar. Bak tá jogando sozinho, Bak é fominha. Passou pro Da Cruz tá tentando olhar o jogo. Olhou. Já viu o que ia fazer. O Will cortou. O que o Will tá fazendo? É o Hulk jogando. Lá vai, Vini. Tentando olhar o jogo. Olhou. Já viu o que ia fazer? O Will cortou. O que o Will tá fazendo? É o Hulk jogando ali. Lá vai, Vini. Vini avançou. Olha a cara do gol. Tentou, cara. O que ele tentou fazer aí? Que jogo feio. Olha o Jordan aqui que vem fazendo, entregando o jogo. Não sabe se joga pro verde ou pro vermelho. Brabox! Quase é gol, passou. Tirando tinta da trave. Bradock, que não tá fazendo nada até agora.
vai avançar. Tá preparando pra quem ele vai tacar. Olhou, tá cansado, tá aproveitando pra descansar. Olha a merda acontecendo, vai fazer merda com toda certeza. Olha, não fez a merda, mas o Elizinho faz. Ele fez mesmo. Vai bater, o time toma a bolada ainda pra deixar de ser bobo e entregar o jogo. Lá vai, Da Cruz tá tentando criar a jogada. Lembrando que os emuladores não saem do meio do campo, hein? É porque a dupla de ataque é Elizinho e Jordan. Isso aí já explica metade das coisas. Vini! Passou pro Brabo, chutou! De novo, vai rebater! É rebatida! Vai fazer! Faz, meu filho! Elizinho chegou tirando tudo, tomaram a bola de novo, vai ter que Da Cruz! Meu Deus, o Will tá... É agora! Caraca. Meu Deus! Inacreditável futebol loud! Aqui você encontra os piores jogadores do cenário. O Cauã pegou a bola, vai jogar pro meio, vai chutar, tocou pro Will que já furou 2, agora furou 3, o Will! A gente pode ver aí que nesse jogo eu acho que quem mais tá correndo é a Babi até agora, porque eles mesmos não estão fazendo nada. Da Cruz! Caraca. Já tirou mais uma foto ali, bate, vai chutar! Cronos! Agarrou! É toda sua, Cronos! Cronos se empolgou, tentou fazer uma jogada. O Will mostrou que não tem domínio. Olha o indo Will pra frente, vida! Meu Deus do céu! O Will Cara. Você viu ele pedalando? Ele perdeu os 2 quilos mais aqui. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Caraca, velho. O Mobile abriu! Ó, o Mobile abriu Dos Mobile! Abriu o placar! Quem fez eu não vi, mas foi gol! Galera, mano, esse é o primeiro jogo de futebol que eu vejo um intervalo no meio do primeiro tempo, mano. Então, os caras vão dividir em... Mano, em uns 8 tempos esse jogo aqui. Tô trazendo a aguinha pra rapaziada aqui pra ver o que aconteceu, velho. Primeiro jogo que eu vejo um intervalo no meio do primeiro tempo, tropa. O que tá acontecendo? Houve uns equívocos aí. Tomou um gol, sentou 2 ali, cara. Por que você sentou no banco depois do gol, Bradog? Pô, tava já meio cansado de ficar movimentando. Tu tá no gol, mano. Tu tá no gol. Como você tá cansado? Caraca. Movimenta pra cá, movimenta pra lá. Tu vê o cara vindo. Cansa. Pega uma aguinha aqui então, ó, gelada. Fusion, aguinha, daquele jeito. Pega um Fusion aí pra dar aquela fortalecida pra tropa aí. Elizinho, é agora, mano. Toma um gole aí, toma um gole. Já estou metindo mais boleiro. Rapaziada, agora vai, mano. Eu dei um grau aqui pros Emulation, sentaram depois do gol. Vamos continuar isso aí que tem mais um tempo de 10 minutos, tropa. Então bora. Agora aqui no campo a gente tá tendo aí uma reconstrução dos times. Os times estão pensando no que vão fazer pra ir pra próxima etapa. Agora vamos chamar nosso analista técnico aqui, Bruno Playhard. O que você acha desse jogo? Eu vim de dentro do campo, fui lá pegar informações privilegiadas sobre tudo que tá acontecendo. E o que eu entendi é o seguinte: não estão em forma, o preparo físico tá muito fraco. Levei um Fusion lá pra ver se dá uma energia. E é isso. É isso aí, galera. Então beba Fusion aí se você quiser ficar em forma e com muita energia. Vamos continuar no jogo. O jogo já tá autorizado. Lá vai. Bach tentou fazer, mas saiu muito longe. Olha, Bach, dominou. Agora é a Elizinho. Toca, Bach. Não tocou. Fomia. Bach tá tentando fazer o jogo sozinho. Lá vai o Will. Vai pedalar. Pedala, Will. Olha, quase que o Will marca o Elizinho sozinho aqui. Ninguém toca pra ele, mano. Braddock errou muito feio. Erro do goleirão. Braddock vai fazer. Will tacou muito pra fora. Não foi dessa vez, passou muito longe. Não deu nenhum trabalho pro goleirão Braddock. O Elizinho tá sozinho, mas não pede. Ele não tá nem aí. Se não tocar pra ele, é sucesso. Tocou. Elizinho. É agora. Tá explicado por que não toca. Elizinho é a maior planta desse jogo. Lá vai Cauã, passou e fez. No ângulo. Caraca, joga bem, mano. Muito do inimigo dele, que é Golaço. Golaço. Olha o Da Cruz a pose. Driblou, vai continuar no mesmo lugar. Muito bom, não fez nada. Ele fez alguma coisa, gastou energia. Olha o Elizinho do delay. Olha o Cronos, olha o Vini. Vini, Cronos vai fazer, não fez. Saiu do gol fazendo gol, é pra isso que ele veio. O dono do tempo. Os Mobile estão abrindo uma vantagem de 3-0 contra os emuladores. E eles estão muito cansados. O jogo está autorizado. Elizinho já foi o primeiro. Elizinho, seu maior inimigo, ele mesmo. E agora eu fiquei sem parceiro de narração. Parceiro chegou, meu parceiro. Opa. O Coringa vai Coringa joga bem. Tá autorizado! Coringa, vai tentar virar. Bach, já não tem domínio.
Cauã virou o jogo pro Vini, Vini lá vai. Vini tá tentando passar, Vini tá avançando sozinho. Tentou jogar no Cronos e foi pro Coringa, voltou nele. Coringa vai tentar avançar. Bola vai sair, marcação é forte e a bola saiu. Lá vai o da Cruz, novamente, sempre fazendo graça e não fazendo nada, não saindo do lugar. Os Mobile estão mostrando que não tem talento, mas tem muita raça. Lá vai Bradock, já tocou pro Bak, passou pro da Cruz mandou pro Coringa, Coringa já fez graça, vai tentar pedalar. Abriu o jogo, mandou pro Bradock, Bradock olhou, viu que o Noda tá na frente dele. Tentou fazer a jogada no Coringa, mas Noda já pegou ela de volta. Noda raçudo e a bola sai e vai pros Mobiles novamente. Da Cruz mandou pro Coringa. Coringa vai tentar passar. Passou. Mandou pro Bak. Coringa! Vai fazer! Não! Saiu! Passou muito perto. O que você acha que faltou? O Noda saiu da reserva para mostrar a habilidade dele descansado, mas tá correndo pouco, né, Mob? O Noda. Bom, eu acho que o Noda não tá com aquela força de vontade ainda. Mas o Brabox já tá mostrando que quer ganhar o jogo. Brabox mandou pro Cronos, quase fez, pegou na trave! E os Mobiles já vão avançando, já mandou pro Vini, Vini tá avançando pro gol. Tocou pro Cronos! Artilheiro! Bradock tá olhando o jogo, tá pensando o que ele vai fazer. Já mandou pro Bak. Bak devolveu nele. Lá vai Bradock, mandou pro Coringa. Coringa tentou de calcanhar, mas não deu certo. Os Mobiles já estão avançando. Lá vai! Gol! Golaço, mano. Brabox! E o Coringa que entrou e até agora não fez nada. Lá vai. Bak! Eita! Não foi nada, jogo limpo. Coringa, vai tentar avançar, cortou, vai fazer, cortou de novo! Que gol! Vai sem ângulo quase, mano. Caralho. Mais um intervalo, Mob. Esse é o único jogo que eu já vi que tem 7 intervalos durante um tempo. Galera, eu não tô entendendo o que tá acontecendo aqui. Parece que temos mais um intervalo. Já é o 18º intervalo em menos de um tempo. Vamos entender o que aconteceu aqui com um dos jogadores que se disse atleta, da Cruz. Atleta um tempo atrás, né? Porque, meu Deus, não consigo correr mais. Percebe-se. Vamos ver o jogador que falou que ia entrar pra fazer acontecer e até agora não deu muito certo. Ali, obrigado. Largou o seu. É o seguinte, como eu tava vendo de fora, eu pude observar um pouco mais de dentro. Sem farpar o time dos Mobile, eles estão vendo que na técnica eles não conseguem. Eles chutam de longe porque nosso goleiro não é goleiro, tá ligado? Por isso que eles já fizeram 3 gols aí. Mas você vê que eles não chegam nunca. É isso. Ei, calma aí. Ô, Coringa, como você tava assistindo, você tava lá de spec, como é que foi meu primeiro gol? Tava lá de spec. De spec. Então, eu de spec e o Vini aí foi o único gol, tanto que eles estão com 4, eu falei 3. Rapaziada, eu tô vendo que tá tendo até farpas aqui, até no futebol aqui. Ele tá morrendo, tropa. O que aconteceu, Bak? Você tomou um banho ali, o que aconteceu, mano? Não tô conseguindo respirar, tá foda. Rapaziada, estamos vendo aqui que preparo não é o forte. Tive informação aqui da produção que ontem alguns jogadores ficaram até tarde numa comemoração do aniversário de um dos jogadores do time e hoje estão meio mal, ó. Parece que é isso mesmo. Vamos fazer uma entrevista com a juíza aqui, agora a árbitra. Grande Babi, você, na minha opinião, uma das pessoas que tá com mais preparo, que não cansou até agora, correu pra lá, correu pra cá. O que você acha desses jogadores aí e da habilidade deles no gramado? Eu tô achando que eles falaram muito, principalmente os emuladores. Falaram muito e acabaram em campo fazendo nada. Os Mobiles estão amassando, o Cauã tá livre ali, Crono saiu do gol, meteu o gol, entendeu? Então assim, o time tá bom. Destaque da partida, quem você acha? Cauã. E o entrosamento do time dos Mobile comparado ao time do emulador? Eu vejo que o emulador tá muito individualista, enquanto o Mobile tá soltando e distribuindo. Tom de goelinha. Se estivesse tocando mais a bola, acho que dava pra encaixar e chegar no gol. Eles não estão nem chegando no gol. Estamos voltando, galera da Rede Loud, aqui esse dia bom, lindo, ensolarado e chuvoso aqui na Arena da Loud. Ensolarado e chuvoso, olha Exatamente só, grande Mob César Coelho, eu confirmo pra você que eu tive que ir lá no gramado, né, em local ali, para tentar convencer os jogadores a estar completando essa partida. Foi difícil, eles tiveram que descansar durante cerca de 15 minutos, mais do que o jogo, mas vão continuar. Começou! Vai começar o jogo. E a gente já vem com o Will. Não, mano, ele fez o Casa Grande, mano. O Brabox já tá pensando no que vai fazer. Eu não sei. Abriu pra esquerda, já mandou pro Noda. Não sei. Deu a bola pra ele mesmo aqui. John, Coringa tá tentando fazer, vai tentar. Driblou e saiu! E a juíza apitou. E agora o contra-ataque é perigoso, hein? Eles têm disposição. Will tentou fazer a jogada sozinho! Da Cruz de novo! O Will é raçudo demais!
Olha o que o Will tá fazendo. Lá vai o Braddock, já mandou pro Coringa. Coringa devolveu nele. Braddock tentou chutar, mas ficou lá fora. Lá vai. Olha esse passe. Olha esse domínio. Que lindo domínio do Cauã. Cauã. Que isso? Caraca, domínio. É dele. Cauã. Ele parou, segurou, dominou e chutou pro gol. Lá vai o Brabox. Os mobiles não desistem. Os mobiles querem abrir mais. Brabox quase faz outro. Senhora. Coringa tá tentando. Nossa senhora. Olha! Lá vai o Coringa, vai tentar fazer o gol. Ficou na cara do gol, o Bach devolveu nele. Tão brincando com o goleiro. Não. Nossa senhora, brinca muito. Tá parecendo quando eu jogava lá no videogame, que eu Caraca, não tomou canetona, hein? queria só fazer drible, tá ligado? Não, isso aí era quando tava jogando bola. Isso, ó, a finalização. É isso que precisa. É isso. E a torcida vai à loucura! Acabou, fim de jogo! Acabou! Vamos pras entrevistas! É campeão! Então, vemos aqui que terminou 7-1 pros mobile contra os emuladores. Vamos chamar Cauã aqui, um dos jogadores mais raçudos do time. O que você tem a dizer sobre esse jogo? Os emuladores falam muito, pouco faz, tá ligado? A Cruz jogou sei lá onde, sei lá, e não jogou nada, não jogou nada. Eu concordo. O Coringa que teve que chegar de lá dos PEC pra jogar no time dele, porque... Vamos ver então mais algum jogador ali, vamos ver o que o da Cruz tem pra falar. Vamos perguntar aqui pro jogador internacional aqui, com vários nomes aí de times no currículo. O que você tem a dizer sobre 7-1? Ah, é Brasil e Alemanha, nós é brasileiro, né? Fazer o quê? Vai desafiar alguma revanche? É isso. Olha, eu quero revanche, mas com uma criança também no meu time. Os caras têm 15 anos, tropa. A gente tá com 21, mano. E um dia antes, sem ter comemoração nenhuma, que não dá. Senão o corpo não aguenta não, meu parceiro. Os caras estão falando aqui que querem a revanche. Vem cá, Brabox. Quer desafiar quem, mano, da Loud? Fala aí então, fala aqui ao vivo. Convite agora especial para os LOL, o pessoal do LOL. Quero ver ele aqui, quero ver eles aqui. Eu quero ver os LOL aqui, ganhar dos mobile. É isso aí, tá convidado. Não é igual a gente não, tá? Os caras acordam cedo também, malha, vai parar toda. A gente tá preparado, temos um elenco maravilhoso aqui, meu parceiro, pode vir. Rapaziada, os caras desafiou, mano. Tropa do LoL, então, vocês estão desafiados aí, se quiserem vir. Rapaziada, então é isso, ó, mano, ó. Esse foi o Futsal da Loud, mano. Deixa o likezão aí, compartilha se querem ver mais vídeos assim. Foi bem da hora aqui a gravação. Deixa o likezão, tamo junto, é nóis, faz o L. Fui.